No vídeo de hoje, pessoal, como trocar as bieletas da Chevrolet Spin. Vem comigo. E sejam aí também todos bem-vindos ao nosso canal Silvio Segredos da Oficina, onde eu compartilho meus quase 30 anos já de profissão, pessoal. Vai fazer agora dia 6 de setembro de 2024, vai fazer 30 anos de profissão. Bora lá pro vídeo, pessoal. Compartilhar o conhecimento com vocês. Não que eu saiba tudo, também estou sempre aprendendo, não. Vai nessa. Pessoal, aqui em cima até já tinha soltado, tá? Aqui, ó, uns vem com uma Allen 5, outros vem com uma Torx 30, e outros dá para colocar uma chave aqui por trás, uma 17 ou 16 às vezes, tá? Depois eu mostro para vocês na outra bilheta. Essa aqui, que eu fiz? Eu optei em colocar o alicate de pressão, né? Coloquei o alicate de pressão aqui por trás, ó, como vai ser nova, né? Eu coloquei o alicate de pressão e segurei aqui, ó. Tá? Deixa eu pegar o alicate de pressão e mostrar pra vocês. Ó, a gente coloca o alicate de pressão ali por trás, ó. Segura aqui, ó. É mais fácil, tá? Quando tu vai substituir. Agora, se tu vai tirar para fazer uma manutenção aqui, trocar bucho da barra, alguma coisa, daí não pode colocar o alicate de pressão, né? Aqui eu vou colocar aqui embaixo, ó. Daí é mais fácil. Se bem que antes, aqui tem que deixar encaixado aqui em cima para poder soltar lá embaixo a porca, é mais fácil de deixar encaixado ali. Para poder firmar, né, a bilheta na hora de fazer força aqui com a chave, tá? Daí coloquei lá o alicate de pressão já na bilheta lá embaixo. Agora acho que eu vou ter que levantar aqui o carro para ficar mais fácil para vocês verem. Olha lá, pessoal, ó. Daí que a gente vem com a chave aqui, ó. O próprio alicate já ajuda aqui. Agora eu posso desencaixar lá em cima. Daí eu levanto o alicate, ó. Toco com a chave e com o alicate, entendeu? O mais chatinho de soltar é a de baixo, a de cima é mais fácil. A de cima eu soltei até com a chave pneumática. Dá pra colocar também a catraca pneumática aqui também, eu tenho ali, mas não vou colocar. Ó. Aí tá a peça velha. Já que o carro tá no ar, vamos aproveitar, já vamos colocar a bilheta, a primeira parte de baixo aí. Qual marca tu vai usar, Silvio? Cofap, pessoal, tá? Tu vai encontrar no mercado aí Cofap, Axios, ou até mesmo original GM, tu consegue no Mercado Livre. Vou deixar o link na descrição do vídeo, que eu sou afiliado do Mercado Livre. Se tu comprar lá, tu vai me ajudar. E da Shopee também, tá bom, pessoal? Dá essa força aí pra nós. A bilheta sempre tem que ser colocada uma marca boa, pessoal. Não pode ser uma marca ruim, senão só te incomoda. Outra coisa, o amortecedor tem que estar bom também. Se estiver ruim o amortecedor, estoura a bilheta muito rápido. Ó, daí aqui, ó. Pode segurar com a Torx, tá? Ou aqui, ó. Eu acho que é 17. Vou pegar uma chave lá pra ver se isso aqui é 17. Ó, dá pra segurar com uma chave 17 também aqui, ó. É mais fácil e prático com a 17 do que com a Torx, tá? E como eu tava falando, né? Se tiver também amortecedor trancado, amortecedor com pouca ação, também dá problema nas bieletas. Estoura muito rápido, força demais as bieletas. Silvio, para que serve
essas bieletas aí nos carros. A bieleta vai ligar no amortecedor a barra estabilizadora para manter o carro com mais estabilidade, copiar melhor o solo, fazer ele retornar mais rápido em relação ao solo. Daí se essa aqui está forçando para baixo, a outra está forçando para cima. Então essa barra vai daqui lá no outro lado, né? Então ela funciona assim, a barra, se torcendo, entendeu? Uma ponta que está assim, outra está assim, daí ela se torce. No momento que essa aqui torceu para baixo, ela vai puxar essa aqui para baixo, ó, e a outra vai ter que retornar para cima, entendeu? Vai ter que estar sempre mantendo o carro parelho com o solo. Ela vai sempre copiando o solo, ajudando o carro a copiar o solo, a suspensão, né? Então para isso que servem essas bieletas. Como ela é meio apertadinha, tu consegue tocar um bom tanto aqui a porca sem segurar ela. Outra coisa, não pode apertar com chave pneumática isso aqui. Pode quebrar e pode também danificar o plástico ali. Tecnil, né, onde pega a esfera do parafuso. Oi, deixa eu atender um cliente ali, pessoal. Quero hoje também doido, hein, pessoal. Tem dia que eles ficam sobem em cima da oficina. Agora segura aqui. Vou segurar só para garantir que tá segurando mesmo. Aqui. Bom dia aí, Silvinho. E aí, pessoal? Bom dia, estamos aí trocando Bom dia, pessoal. umas bieletas. Um ótimo dia para vocês aí. É a mãe, pessoal, que chegou aí para dar Um uma alô para olhada. vocês. Agora é só apertar de cima lá e deu, né, mãe? É verdade. Quer dizer, cheguei Que agora. Deus, chegou agora, viu? Ah, meu Senhor. Agora é só apertar aqui esse de cima. Silvio, qual os defeitos que essa bilheta pode dar? Barulho, né, de batendo, e às vezes ela fica rangindo. Como descobrir esse rangido aí? É rangido ou ringido? Eu não sei. É rangido, sei lá. Daí tu tem que soltar ela, solta em cima ela aqui, né, que é mais fácil, e movimenta o carro, empurra ele pra baixo, pra cima. Se parar é as bieletas. Já peguei algumas bieletas fazendo barulho já. Às vezes ela vem muito apertada aqui, ó. Daí faz esse barulho. Silvio, coloca a pneumática aí que é mais rápido. Não gosto. Eu vou estar ensinando vocês uma coisa errada. Tem que ser bem apertado, porque às vezes se não aperta bem aqui, ó, ela fica um pouquinho solta, fica batendo aqui, ó, e tu com o carro no chão, né, tu vai testar essa beleta, o bom é testar com o carro no chão, tá, na tua garagem. Puxa o freio de mão, engata ela, né, te deita ali embaixo com as rodas no chão e toca a barra estabilizadora para cima e para baixo. Se tu vê que faz um tuk-tuk, é a barra. É a bieleta. Só que às vezes quando tá solta essa porca que não tá bem apertada, ela fica solta entre o amortecedor ou entre ou na barra, né? Daí trabalha na parte interna.
E com a mão aqui, ó, tu não consegue ver às vezes, mas com o peso do carro, ela bate, tá? Então tá aí, pessoal, a dica de como trocar as beletas da Spin. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Também muito obrigado por tudo quanto você tem feito pelos canais, pelas curtidas, né? Pelos compartilhamentos, aos novos inscritos também que estão chegando, sejam todos bem-vindos. Se tu puder também agora hypar o canal, tem uma opção aí que tu vai ver o comentário, vai ter 2 bolinhas no comentário, no primeiro comentário, no comentário, né? Daí tu arrasta esse comentário pro lado e vai estar hypar. No hypar tu vai estar impulsionando meus vídeos para ser um dos ficam mais em destaque aí, tá bom, galera? Me ajudem daí que eu ajudo vocês daqui. A mãe também tem um canal no YouTube, Sandra Bandeira Família e Natureza. O meu sobrinho tem um canal dele, Nolan Criatividades. O meu irmão fabrica iscas artificiais para traíra. E eu tenho outro canal de pesca que é Silvio Traíra em Movimento. Então me ajuda daí que eu te ajudo aqui. Forte abraço para vocês, fique com Deus e valeu!